assim. Bananinha com aveia, iogurte, café na mão, água gigante pra amanhã. E galera, isso não é vlog não, tá? Tô aqui em Split, na Croácia. É uma das cidades, é uma das maiores cidades aqui na Croácia. E hoje a gente vai falar de um negócio, cara, que mudou minha vida completamente. Quando eu tava na Croácia, há 3 anos atrás, foi quando eu decidi viajar ao mundo. E logo depois que eu saí da Croácia, eu tava quebrado de dinheiro, cara. Eu tinha 17 euros na minha conta. Eu tava aqui em Split, conheci um cara que tava no primeiro dia da viagem de volta ao mundo dele. É, cara da Suíça, ele tava viajando o mundo de bicicleta. Aí conheci esse cara e mudou a minha vida, cara. Mudou tudo. Eu falei assim, eu tenho que fazer isso. Aí eu comecei a juntar dinheiro, demorou 2 anos pra eu juntar a grana pra poder viajar ao mundo. E cara, paciência, fui lá. Então, esse vídeo, aqui nessa cidade especial pra mim, eu queria falar com vocês sobre planejamento financeiro. O primeiro passo é o seguinte, galera. Você tem que conseguir um trampo. Se você não tiver um trampo, se você não tiver uma fonte de renda, se você não tiver um emprego fixo, faz o que for necessário pra você ter uma renda. Eu sei que pode parecer difícil, mas, cara, eu já conheci muita gente que, cara, até fazia doce pra vender na rua, no intervalo da faculdade. Cara, a gente é brasileiro, a gente vai dar nosso pulo de qualquer jeito. Então isso é muito importante, ter uma renda fixa que dê pra você pagar suas contas e sobra um pouquinho, né? Segundo passo, e muito importante, você tem que entender quais são os seus custos fixos e quais são os seus custos flutuantes. Como fazer pra entender isso? Cara, carro, casa, conta de luz, eletricidade, se você mora sozinho, né? Comida... são seus custos fixos. Aquilo ali não vai mudar nunca. Você pode dar uma reduzida, mudar, não comer fora tanto, comprar mais comida, ter uma dieta mais saudável, tipo um frangão, saladinha, cozinhar em casa. Você vai acabar ficando mais saudável, para energia para viajar e economizando uma grana. E eu recomendo você colocar isso numa listinha mesmo. Quais são os seus custos fixos e quais são os custos que você pode cortar dessa despesa. Mas essa não é a dica mais importante, galera. Isso é importante você saber, é importante você fazer, só para você ter uma ideia de quanto você pode juntar por mês. Uma vez que você planejou isso tudo e tem tudo detalhadinho, você sabe quais são os seus custos flutuantes ali, quanto você pode economizar por mês. Eu não vou falar aqui nesse vídeo pra você parar de sair com os amigos, não vou falar aqui nesse vídeo pra você parar de beber, não vou falar... Cara, não é esse o vídeo. O negócio é você fazer isso. Você entender o que é importante pra você e o que vai fazer sentido pra você. Que você consiga ser feliz enquanto você junta dinheiro. Porque, cara... Beleza, se você quiser parar de beber, pode parar de beber. Você vai economizar essa grana aí em 1 ano. Você quer continuar saindo com os amigos? Pode continuar saindo com os amigos. Você vai economizar essa grana em 2 anos. Então vai do que é prioridade pra você. Quem sou eu pra falar quais são as suas prioridades, né? Terceira dica, que é a mais importante desse vídeo, que foi o que me possibilitou viajar ao mundo, que foi o que possibilitou eu começar o meu negócio, eu começar... A viver viajando pra sempre. Se eu não tivesse tomado esse primeiro passo, eu nunca ia conseguir fazer isso. E foi o seguinte, eu sou descontrolado com grana, eu sou descontrolado com tudo, na verdade, sou desorganizado, então eu tenho que criar a minha situação, o meu arredor, tudo tem que ser perfeito, tem que ter perfeita sintonia e me bloquear daqueles hábitos que não são saudáveis, que não vão me levar pra onde eu quero chegar. O que eu fiz relacionado a financeiro, relacionado a juntar dinheiro? Mês 1, grana entrou. Toda vez que a grana entra, eu fiz o meu mapeamento e vi que eu conseguiria juntar mais ou menos 60% do meu salário. Se eu esguelasse, se eu passasse até dificuldade, às vezes assim, de tipo, cara, eu quero comer isso, eu quero tomar um café ali e eu não tenho grana. Então eu falei, cara, vou juntar 40%, 45% e colocar mês, dia 1, quando eu recebi, essa grana vai direto pro banco. No próximo vídeo eu vou falar sobre quanto você tem que juntar pra viajar ao mundo, em diferentes partes do mundo, né? Quanto eu preciso de verdade pra viajar ao mundo? Se você estiver vendo esse vídeo e quiser uma planilha com quanto custa mais ou menos...
pra viajar em cada país, os países mais, assim, que a galera mochileira mais vai e tal. Quanto custa coisa básica nesses países? Cara, quanto custa uma breja, quanto custa uma água, quanto custa comida, bebida, acomodação, transporte e passeio? Se você quiser essa planilha, é só deixar seu e-mail aqui embaixo que eu vou mandar essa planilha pra vocês. E é isso aí, galera. Muito obrigado. Eu tô lá no Instagram também fazendo vídeo direto. Então, se você curtir esse tipo de conteúdo, se você curtir essas dicasinhas, se quiser ver meu dia a dia, que eu tô viajando pra caramba. Se você curtiu esse canal, se você tá curtindo esse tipo de vídeo, só se inscreve e tamo junto. Valeu, galera. É nóis!